bem com vocês? Então, hoje é dia das crianças! E hoje é nosso segundo dia. Hoje é o nosso segundo dia de comemoração do dia das crianças. E eu estou aqui de volta com meu patins. Uhul! E nós vamos fazer uma brincadeira bem legal com meu patins. Então não se esqueça de ser o like no canal. Mas como é que vai ser a brincadeira? Não posso explicar agora! Surpresa! Então tá, não esqueça de dar seu like. Se inscrever aqui no canal e ativar o sininho. Então dá 5 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. E aí, esperando dar seu like, ativar o sininho, vamos brincar com o patinho! Uhul! E aí, Duda? Bom, voltamos. Como é que vai ser essa brincadeira? Eu trouxe meus pops. Ih, que lindo! Tem pop de quê aí? De borboleta, de unicórnio e de coração. Oh, você gosta de Pop-It? Uhum. Mostra aí pra eu ver esses Pop-Its. Nossa, que legal. E como é que vai ser esse desafio, Duda? O desafio é o seguinte. Ah. É tipo um pique-esconde com os Pop-Its. Caça o Pop-It, é isso? Exatamente. Eu vou contar aqui. Mas de patins? De patins. E se você... cair, não ri. Não ri? Ah, mas olha só, galerinha. Ah. A produção vai escolher. Eu vou contar até quanto, produção? Até 10. Até 10? Porque eu tenho que esconder bem escondido, né? Não, até 15. Tá, 15. 15. Porque às vezes a pessoa tem que. Pra dar uma disfarçadinha, a pessoa tem que sair do lugar, né? Isso. Porque a pessoa, aí eu contar até 10, aí a produção já tá no lugar. É, aí você vai saber que tá ali, é, né? Tá, então tá. Vou esconder. Então, vamos lá. Vou esconder bem escondida, hein? Dá um beijinho no Pop-It. Beijo, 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 beijo. E vamos esconder, galera. Ai, Jesus. Vira de costas. Onde que eu posso esconder, gente, esses Pop-Its? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vai mais um pouquinho, mais um pouquinho. Que ainda não escondi, não. Mais um pouquinho. Calma aí. Tá difícil. Não, vai, foi. Vai lá. Acho que vai rolar tomba de patins, hein? Onde estão os Pop-Its? Achei um. Já? Já. Cadê? Achei outro. Já? Ai, eu sou muito ruim de esconder. Vai pegando. Foi fácil? Você contou muito rápido. Aí eu não consegui. Ai, só agora eu vou contar até 20. Não, vai lá. Acha esses aí. Já achei os três. Já? Já achou os três? Já. Oh, onde está o outro? Ali. Ai. Foi muito... Então, e eles já sabiam? É. É. Foi filmando, é. Achou os três Pop-Its. Toma lá de novo, que agora eu vou contar até 25, hein? Não, acho que tá bom, né? Aqui não tem muito lugar pra esconder. Até 20 tá bom, né, professor? Tá, então vamos no outro parquinho, então, esconder lá. Porque aqui tá fácil. Uhum. Vamos? Tá, mas produção, vamos fazer uma coisa. Duas rodadas eu vou contar. E dois rodadas eu vou pegar essa câmera linda. Não, eu não tenho patins que dá no meu pé, não. E eu vou contar. Não, porque eu não tenho patins que dá no meu pé. Ah, vamos lá pro outro parquinho. Gente. Voltamos aqui. No outro parquinho. E aqui nesse parquinho eu vou tentar ser melhor pra esconder bem esses Pop-Its. Eu já fiz uma caça aqui com meus outros amigos de Pop-It. E eles ficaram procurando, ó. Vamos lá, conta até 30 pra poder 30. Ganhar não, mais um tempinho. 25. Tá, 25, chatinha. Vamos lá, gente. Vou esconder um aqui embaixo do escorrega. Não pode olhar, hein? Um aqui. E o outro eu vou esconder no... balanço. Já foi. Já foi. Já foi. Já foi.
dia, agora eu acho que eu fiz. Agora eu fui craque. Bom, como é o primeiro lugar? Ah. Eu acho. Ah. Vai ser debaixo do chão. Ah, não acredito. Acertei. Você viu, hein? Vi nada. Ah, você viu. Agora quero ver você pegar de patins. Vai tomar um tombo. Aê. Onde eu posso apoiar ele? E o segundo? Vai procurar, vai procurar. Deixa eu segurar ele. E agora, como é que eu vou lá em cima? Pode... Vai olhando assim, ó. Vai olhando. Você não tem altura pra ver, não? Vai olhando. Tá ficando quente. Não, não bota. Vai cair aí. Não, aí vai cair. Mas... Você pensou de botar aqui em cima? Eu não disse que eu botei aí. Você tem que procurar. Ai, pode ser. Ih, tá mole. Tá frio. Achei. Ih, achou? Achou nada. Onde? Aê! Quase que caiu. E o terceiro? O terceiro? É. Não sei. Vai lá. Tá difícil. Dá uma voltinha. Será que alguém roubou meu pote? Dá uma voltinha. Abra, abra, abra. Abre o quê, menina? Pode estar. Não, eu escondi, não tá em mim, não. Vai lá, dá uma voltinha lá por trás. Tá do outro lado. Uma dica. Outro lado? É, dá uma dica. Vai lá. Você tá cansado de ver uma coisa vermelha? Hã? Quase. Vai lá. Não achou? Não. Ih, tá cega. Tá cega. Aí, estava fácil, você achou difícil. Fácil? É. Muito fácil. Agora tem que dar. Achou um os três. Aí. Pronto. Achou os três. Bom, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau. Tchau.